participando. Combinado. Boa noite a todos e todas. Sexta-feira, ou quarta-feira, dia 30 de outubro, estamos iniciando mais uma conversa sobre suicídios de crianças e adolescentes e o uso abusivo de substâncias psicoativas por essas pessoas. Bem, nós temos escolhido como tema central o título, né? O Esperançar. Hoje é quarta-feira, 30 de outubro. E hoje, pessoal, de novo, vou sugerir um filme para a gente ajudar a gente a refletir. Um filme bem curtinho, mas muito bonito. Vale a pena ser visto pela gente e depois a gente conversar sobre ele. Todos veem a tela? Pessoal, a tela. Hello? Sim, eu vendo. Tá bom. Tem como aumentar a tela? Tá maior possível. Está pequenininha do lado. Nós embaixo, você de um lado e a tela do outro. Peraí, então. Não era para estar assim, não. Aí, agora sai você e entra o filme. Isso, vamos nós. Vamos ver se vai dar certo. Como é que está agora? Eu acho que tá como fica mesmo, a metade da tela com o Não, filme. está em tela cheia. Não, tá 2/3 para o filme e 1/3 com nós. Ué, que engraçado, porque isso aqui devia estar em tela cheia para vocês. Quer dizer, o meu, né? De repente estou fazendo alguma cagada aqui. Sei não. Não. Vou botar de novo. Por favor, vocês ajudem. Vamos lá. Então, por favor, agora me ajudem a ver, a dizer como a tela vai ficar. Como é que está agora, Vilma? Igual aquela hora, 2/3 para o filme e 1/3 nós, na Eu acho que lateral, fica assim. assim mesmo. Oi? Oi? Eu acho que tem que ficar assim mesmo, não? É, Então, das vamos outras lá, você mesmo. As outras vezes ficava tela cheia, não ficava? eu acho que não, Paulo. Agora me apertou, mas acho que para mim ficou, sempre ficou desse jeito. Tá bom. Então vamos lá. Quando tiver alguém querendo entrar, por favor, vocês me avisem.
Tem som o vídeo? É, tá sem som, Paulo. Bien désigné. Agora tem. Longue course à pied sur des hauteurs absolument inconnues des Turquies. Non, tá ok. Cette très vieille région des Alpes qui pénètre en Provence. C'était au moment où j'entrepris ma longue promenade dans ces déserts, des landes nues et monotones, vers 1200 ou 1300 mètres d'altitude. Il n'y poussait que des lavandes sauvages. Je traversais ce pays dans sa plus grande largeur et après 3 jours de marche, je me trouvais dans une désolation sans exemple. Je campais à côté d'un squelette de village abandonné. Je n'avais plus d'eau depuis la veille et il me fallait en trouver. Ces maisons agglomérées, en ruines, comme un vieux nid de guêpes, me firent penser qu'il avait dû y avoir, là, dans le temps, une fontaine ou un puits. Il y avait bien une fontaine, mais sèche. Les 5 à 6 maisons, sans toiture, rongées de vent et de pluie, la petite chapelle au clocher écroulé, étaient rangées comme le sont les maisons et les chapelles dans les villages vivants, mais toute la vie avait disparu. C'était un beau jour de juin, avec un grand soleil, mais sur ces terres Saint-Gabriel et hautes dans le ciel, le vent soufflait avec une brutalité insupportable. Ces grondements dans les carcasses des maisons étaient ceux d'un fauve dérangé dans son repas. Il m'a fallu lever le camp. À 5 heures de marche de là, je n'avais toujours pas trouvé d'eau et rien ne pouvait me donner l'espoir d'en trouver. C'était partout la même sécheresse, les mêmes herbes ligneuses. Il me sembla apercevoir, dans le lointain, une petite silhouette noire, debout. Je la pris pour le tronc d'un arbre solitaire. À tout hasard, je me dirigeai vers elle. C'était un berger. Une trentaine de moutons couchés sur la terre brûlante se reposaient près de lui. Il me fit boire à sa gourde. Un peu plus tard, il me conduisit à sa bergerie, dans une ondulation du plateau. Il tirait son eau, excellente, d'un trou naturel, très profond, au-dessus duquel il avait installé un treuil rudimentaire. Cet homme parlait peu, c'est le fait des solitaires, mais on le sentait sûr de lui et confiant dans cette assurance. C'était insolite dans ce pays dépouillé de tout. Il n'habitait pas une cabane, mais une vraie maison en pierre, où l'on voyait très bien comment son travail personnel avait rapiécé la ruine qu'il avait trouvée là à son arrivée. Son toit était solide et étanche. Le vent qui le frappait faisait sur les tuiles le bruit de la mer sur les plages. Son ménage était en ordre, son parquet balayé, son fusil graissé. La soupe bouillait sur le feu. Je remarquai alors qu'il était aussi rasé de frais, que tous ses boutons étaient solidement cousus, que ses vêtements étaient reprisés avec le soin minutieux qui rend les reprises invisibles. Il me fit partager sa soupe. Comme après
Je lui offrais ma blague à tabac. Il me dit qu'il ne fumait pas. Son chien, silencieux comme lui, était bienveillant sans bassesse. Il avait été entendu que je passerais la nuit là, le village le plus proche étant encore à plus d'une journée et demie de marche. Je connaissais parfaitement le caractère des rares villages de cette région. Il y en a 4 ou 5, dispersés, loin les uns des autres, sur les flancs de ces hauteurs, dans les taillis de chênes blancs, à la toute extrémité des routes carrossables. Ils sont habités par des bûcherons qui font du charbon de bois. Ce sont des endroits où l'on vit. Les familles, serrées les unes contre les autres, dans ce climat qui est d'une rudesse excessive, aussi bien l'été que l'hiver, exaspèrent leur égoïsme en basse clos. L'ambition irraisonnée s'y démesure. Dans le désir continu de s'échapper de cet endroit, les hommes vont porter leur charbon à la ville, puis retournent. Les plus solides qualités craquent sous cette perpétuelle douche écossaise. Les femmes mijotent des rancœurs. Il y a concurrence surtout, aussi bien pour la vente du charbon du bois que pour le vent à l'église, pour les vertus qui se combattent entre elles, pour les vices qui se combattent entre eux, et pour les générales des vices et des vertus sans repos. Par là-dessus, les gens également sans repos irritent les nerfs. Il y a des épidémies de suicide et de nombreux cas de folie restent toujours meurtrières. Le berger qui ne fumait pas alla chercher un petit sac et déversa sur la table un tas de glands. Il se mit à les examiner, un après l'autre, avec beaucoup d'attention, séparant les bons des mauvais. Je fumais ma pipe, je proposais de l'aider. Il me dit que c'était son affaire. En effet, voyant le soin qu'il mettait à ce travail, je n'insistais pas. Ce fut toute notre conversation. Quand il eut, du côté des bons, un tas de glands assez gros, il les compta par paquets de 10. Ce faisant, il éliminait encore les petits fruits ou ceux qui étaient légèrement fendillés, car il les examinait de fort près. Quand il eut ainsi devant lui 100 glands parfaits, il s'arrêta et nous allâmes nous coucher. La société de cet homme donnait la paix. Je lui demandai le lendemain la permission de me reposer tout le jour chez lui. Il le trouva tout naturel, ou plus exactement, il me donna l'impression que rien ne pouvait le déranger. Ce repos ne m'était pas absolument obligatoire, mais j'étais intrigué et je voulais en savoir plus. Il fit sortir son troupeau et le mena à la pâture. Avant de partir, il trempa dans un seau d'eau le petit sac où il avait mis les glands soigneusement choisis et comptés. Je remarquai qu'en guise de bâton, il emportait une tringle de fer grosse comme le pouce et longue d'environ 1,50 m. Je fis celui qui se promène en se reposant et je suivis une route parallèle à la sienne. La pâture de ces bêtes était dans un fond de combe. Il laissa le petit troupeau à la garde du chien et monta vers l'endroit où je me tenais. J'eus peur qu'il vînt pour me reprocher mon indiscrétion, mais pas du tout. C'était sa route et il m'invita à l'accompagner si je n'avais rien de mieux à faire. Il allait à 200 mètres de là, sur la hauteur. Arrivé à l'endroit où il désirait aller, il se mit à planter sa tringle de fer dans la terre. Il faisait ainsi un trou dans lequel il mettait un gland, puis il rebouchait le trou.
Il plantait des chèvres. Je lui demandai si la terre lui appartenait. Il me répondit que non. Savait-il à qui elle était? Il ne savait pas. Il supposait que c'était une terre communale ou peut-être était-elle la propriété de gens qui ne s'en souciaient pas? Lui ne se souciait pas de connaître les propriétaires. Il planta ainsi ses semblants avec un soin extrême. Après le repas de midi, il recommença à trier sa semence. Je mis, je crois, assez d'insistance dans mes questions, puisqu'il y répondit. Depuis 3 ans, il plantait des arbres dans cette solitude. Il en avait planté 100 000. Sur les 100 000, 20 000 étaient sortis. Sur ces 20 000, il comptait encore en perdre la moitié du fait des rongeurs ou de tout ce qu'il y a d'impossible à prévoir dans les desseins de la Providence. Restaient 10 000 chênes qui allaient pousser dans cet endroit où il n'y avait rien auparavant. C'est à ce moment-là que je me souciais de l'âge de cet homme. Il avait visiblement plus de 50 ans. 55, me dit-il. Il s'appelait Elzéar Bouffier. Il avait possédé une ferme dans les plaines. Il y avait réalisé sa vie. Il avait perdu son fils unique, ni sa femme. Il s'était retiré dans la solitude où il prenait plaisir à vivre lentement avec ses brebis et son chien. Il avait jugé que ce pays mourait par manque d'arbres. Il ajouta que n'ayant pas d'occupation très importante, il avait résolu de remédier à cet état de choses. Mon jeune âge me forçait à imaginer l'avenir en fonction de moi-même et d'une certaine recherche du bonheur. Je lui dis que dans 30 ans, ces 10 000 chênes seraient magnifiques. Il me répondit très simplement que si Dieu lui prêtait vie, dans 30 ans, il en aurait planté tellement d'autres que ces 10 000 seraient comme une goutte d'eau dans la mer. Il étudiait déjà la reproduction des haies et il en avait près de sa maison une pépinière issue des chênes. Les sujets qu'il avait protégés de ses moutons étaient de toute beauté. Il pensait également à des bouleaux pour les fonds où, me dit-il, une certaine humidité dormait à quelques mètres de la surface du sol. Nous séparâmes le lendemain. L'année d'après, il y eut la guerre de 14 dans laquelle je fus engagé pendant 5 ans. Un soldat d'infanterie ne pouvait guère y réfléchir à des arbres. Sorti de la guerre, je me trouvais à la tête d'une prime de démobilisation minuscule, mais avec le grand désir de respirer un peu d'air pur. C'est sans idée préconçue, sauf celle-là, que je repris le chemin de ces contrées désertes. Le pays n'avait pas changé. Toutefois, au-delà du village mort, j'aperçus dans le lointain une sorte de brouillard gris qui recouvrait les hauteurs comme un tapis. Depuis la veille, je m'étais remis à penser à ce berger planteur d'arbres. 10 000 chênes, me disais-je, occupent vraiment un très large espace. J'avais vu mourir trop de monde pendant 5 ans. Pour ne pas imaginer facilement la mort d'Elzéar Bouffier, d'autant que, lorsqu'on en a 20, on considère les hommes de 50 comme des vieillards à qui il ne reste plus qu'à mourir. Il n'était pas mort.
Il avait changé de métier. Il ne possédait plus que 4 brebis, mais par contre une centaine de ruches. Il s'était débarrassé des moutons qui mettaient en péril ses plantations d'arbres. Il ne s'était pas du tout soucié de la guerre. Il avait imperturbablement continué à planter. Les chênes de 1910 avaient alors 10 ans et étaient plus hauts que moi et que lui. Le spectacle était impressionnant. J'étais littéralement privé de parole. Et comme lui ne parlait pas, nous passâmes tout le jour en silence à nous promener dans sa forêt. Elle avait en 3 tronçons 11 kilomètres de long et 3 kilomètres dans sa plus grande largeur. Quand on se souvenait que tout était sorti des mains et de l'âme de cet homme, sans moyens techniques, on comprenait que les hommes pourraient être aussi efficaces que Dieu dans d'autres domaines que la destruction. Il avait suivi son idée. Et les hêtres qui m'arrivaient aux épaules, répandus à perte de vue, en témoignaient. Les chênes étaient drus et avaient dépassé l'âge où ils étaient à la merci des rongeurs. Quant au dessein de la Providence elle-même, pour détruire l'œuvre créée, il lui faudrait avoir désormais repoussé. Il me montra d'admirables bosquets de bouleaux qui dataient de 5 ans, c'est-à-dire de 1915, de l'époque où je combattais à Verdun. Il leur avait fait occuper tous les fonds où ils soupçonnaient, avec juste raison, qu'il y avait de l'humidité presque à fleur de terre. Ils étaient tendres comme des adolescents et très décidés. La création avait l'air d'ailleurs de s'opérer en chaîne. Il ne s'en souciait pas. Il poursuivait obstinément sa tâche, très simple. Mais en redescendant par le village, je vis couler de l'eau dans des ruisseaux qui, de mémoire d'homme, avait toujours été laissé. C'était la plus formidable opération de réaction qu'il m'ait été donné de voir. Ces ruisseaux secs avaient jadis porté de l'eau dans des temps très anciens. Certains de ces villages tristes dont j'ai parlé au début de mon récit s'étaient construits sur les emplacements d'anciens villages gallo-romains dont il restait encore des traces, dans lesquels les archéologues avaient fouillé et ils avaient trouvé des hameçons à des endroits où, au XXe siècle, on était obligé d'avoir recours à des citernes pour avoir un peu d'eau. Le vent aussi dispersait certaines graines. En même temps que l'eau réapparut, réapparaissaient les saules, les osiers, les prés, les jardins, les fleurs et une certaine façon de vivre. Mais la transformation s'opérait si lentement qu'elle entrait dans l'habitude sans provoquer d'étonnement. Les chasseurs qui montaient dans les solitudes à la poursuite des lièvres ou des sangliers avaient bien constaté le foisonnement des petits arbres, mais ils l'avaient mis sur le compte des malices naturelles de la terre. C'est pourquoi personne ne touchait à l'œuvre de cet homme. Si on l'avait soupçonné, on l'aurait contrarié. Il était insoupçonnable. Qui aurait pu l'imaginer? Dans les villages et les administrations, une telle obstination dans la générosité la plus magnifique. À partir de 1920, je ne suis jamais resté plus d'un an sans rendre visite à Elzéar Bouffier. Je ne l'ai jamais vu fléchir ni douter. Et pourtant, Dieu sait si Dieu m'aime, il pousse. Je n'ai pas fait le compte de ses déboires. On imagine bien cependant que, pour une réussite semblable, il a fallu vaincre l'adversité, que pour assurer la victoire d'une telle passion, il a fallu lutter avec le désespoir. Pour avoir une idée à peu près exacte de ce caractère exceptionnel, il ne faut pas oublier qu'il s'exerçait dans une solitude totale. Si total que, vers la fin de sa vie, il avait perdu l'habitude de parler. Ou peut-être n'en voyait-il pas la nécessité. En 1933, il reçut la visite d'un garde forestier éberlu. Ce fonctionnaire lui intima l'ordre de ne pas faire de feu dehors.
de peur de mettre en danger la croissance de cette forêt naturelle. C'était la première fois, lui dit cet homme naïf, qu'on voyait une forêt pousser toute seule. En 1935, une véritable délégation administrative vint examiner la forêt naturelle. Il y avait un grand personnage des eaux des forêts, un député, des techniciens. On prononça beaucoup de paroles inutiles, on décida de faire quelque chose et, heureusement, on ne fit rien. Sinon, la seule chose utile, mettre la forêt sous la sauvegarde de l'État et interdire qu'on vienne y charbonner. Car il était impossible de n'être pas subjugué par la beauté de ces jeunes arbres en pleine santé. Et elle exerça son pouvoir de séduction sur le député lui-même. J'avais un ami parmi les capitaines forestiers qui était de la délégation. Je lui expliquais le mystère. Un jour de la semaine d'après, nous allâmes tous les deux à la recherche d'Elzéar Bouffier. Nous le trouvâmes en plein travail à 20 kilomètres de l'endroit où avait eu lieu l'inspection. Ce capitaine forestier n'était pas mon ami pour rien. Il connaissait la valeur des choses. J'offris les quelques œufs que j'avais apportés en présent. Nous partageâmes notre casse-croûte en trois et quelques heures passèrent dans la contemplation muette du paysage. Le côté d'où nous venions était couvert d'arbres de 6 à 7 mètres de haut. Je me souvenais de l'aspect du pays en 1913, le désert. Le travail paisible et régulier, l'air vif des hauteurs, la frugalité et surtout la sérénité de l'âme avaient donné à ce vieillard une santé presque solennelle. C'était un athlète de Dieu. Je me demandais combien d'hectares il allait encore couvrir d'arbres. Avant de partir, mon ami fit simplement une brève suggestion à propos de certaines essences auxquelles le terrain d'ici paraissait devoir convenir. Il n'insista pas, pour la bonne raison, me dit-il après, que ce bonhomme en sait plus que moi. Au bout d'une heure de marche, l'idée ayant fait son chemin en lui, il ajouta, « Il en sait beaucoup plus que tout le monde. Il a trouvé un fameux moyen d'être heureux. » C'est grâce à ce capitaine que non seulement la forêt, mais le bonheur de cet homme furent protégés. L'œuvre ne courut un risque grave que pendant la guerre de 1939. Les automobiles marchant alors au gazogène, on n'avait jamais assez de bois. On commença à faire des coupes dans les chaînes de 1910. Mais ces quartiers sont si loin de tout réseau routier que l'entreprise se révéla très mauvaise au point de vue financier. On l'abandonna. Le berger n'avait rien vu. Il était à 30 kilomètres de là, continuant paisiblement sa besogne, ignorant la guerre de 39 comme il avait ignoré la guerre de 14. J'ai vu Elzéar Bouffier pour la dernière fois en juin 1945. Il avait alors 87 ans. J'avais donc repris la route du désert, mais maintenant, malgré le délabrement dans lequel la guerre avait laissé ce pays, il y avait un car qui faisait le service entre la vallée de la Durance et la montagne. Je mis sur le compte de ce moyen de transport relativement rapide le fait que je ne reconnaissais plus les lieux de mes premières promenades. J'eus besoin d'un nom de village pour conclure que j'étais bien cependant dans cette région jadis en ruine et désolée. Ce car me débarqua à Verbon. En 1913, ce hameau de 10 à 12 maisons avait 3 habitants. Ils étaient sauvages, se détestaient, vivaient de chasse au piège. Leurs conditions étaient sans espoir. Tout était changé. L'air lui-même. Au lieu des bourrasques sèches et brutales qui m'accueillaient jadis, soufflait une brise souple,
chargé d'odeurs. Un bruit semblable à celui de l'eau venait des hauteurs. C'était celui du vent dans les forêts. Enfin, chose plus étonnante, j'entendis le vrai bruit de l'eau coulant dans un bassin. Je vis qu'on avait fait une fontaine, qu'elle était abondante, et ce qui me toucha le plus, on avait planté près d'elle un tilleul, symbole incontestable d'une résurrection. Par ailleurs, Verdun portait les traces d'un travail pour l'entreprise duquel l'espoir est nécessaire. L'espoir était donc revenu. On avait déblayé les ruines, abattu les pans de murs délabrés. Les maisons neuves, crépies de frais, étaient entourées de jardins potagers où poussaient, mélangés mais alignés, les légumes et les fleurs, les choux et les rosiers, les poireaux et les gueules de loup, les céleris et les anémones. C'était désormais un endroit où l'on avait envie d'habiter. À partir de là, je fis mon chemin à pied. La guerre dont nous sortions à peine n'avait pas permis l'épanouissement complet de la vie, mais Lazare était hors du tombeau. Sur les flancs abaissés de la montagne, je voyais de petits champs d'orge et de seigle en herbe. Au fond des étroites vallées, quelques prairies verdissaient. Il n'a fallu que les 8 ans qui nous séparent de cette époque pour que tout le pays resplendisse de santé et d'aisance. Sur l'emplacement des ruines que j'avais vues en 1913, s'élèvent maintenant des fermes propres, bien crépies, qui dénotent une vie heureuse et confortée. Les vieilles sources, alimentées par les pluies et les neiges que retiennent les forêts, se sont remises à couler. À côté de chaque ferme, dans des bosquets d'érables, les bassins des fontaines débordent sur des tapis de menthe fraîche. Les villages se sont reconstruits peu à peu. Une population venue des plaines où la terre se vend chère s'est fixée dans le pays, y apportant de la jeunesse, du mouvement, de l'esprit d'aventure. On rencontre dans les chemins des hommes et des femmes bien nourris, des garçons et des filles qui savent rire, et on retrouve une fête en plein de larmes. Si on compte l'ancienne population, méconnaissable depuis qu'elle vit avec douceur, et les nouveaux venus, plus de 10 000 personnes doivent leur bonheur à Elzéar Bouclier. Quand je pense qu'un homme seul, réduit à ses simples ressources physiques et morales, a suffi pour faire surgir du désert ce pays de Canaan, je trouve que malgré tout, la condition humaine est admirable. Mais, quand je fais le compte de tout ce qu'il a fallu de constance dans la grandeur d'âme, pour ce vieux paysan sans culture, qui a su mener à bien cette œuvre digne de Dieu. Elzéar Bouffier est mort paisiblement en 1947 à l'hospice de Bannon. Boa noite, Antônio. Antônio, hoje temos vários Antônios. Tudo bom? Tranquilo, Paulo, tranquilo. Tá certo. Quem tem algo a comentar?
Ninguém tem nada a falar? É, a gente pode perceber a persistência, né? De Eliezer. Não sei nem como é que pronuncia o nome. Eliezer. Depois de perder que o filho e a esposa morreu, ele ficou na sua solidão. E morava nesse deserto, né? E que nesse deserto, o silêncio e a solidão, ele tentou fazer com que esse local que ele morava fosse diferente e ele se preocupou com o futuro, né? O futuro desse local ser transformado, de pessoas serem habitadas, fossem mais felizes. A tristeza dele, a solidão dele, permitiu a ele investir nesse lugar para futuras gerações serem mais felizes. E você, Sérgio, o que você acha? Sérgio? Eu? Eu? É o seguinte, primeiro eu quero observar o desenho. O desenho que dá essa impressão de areia, né? Como se fossem bonecos de areia se montando, se desmontando. O tempo passa as duas guerras mundiais, né? E as coisas vão se formando e depois se desformam. Muito legal, coisa fina, delicada, muito belo esse desenho, viu? Essa forma de exibir as imagens, como se fossem as areias em movimento. Eu percebi assim, né? Eu achei muito legal. Agora, a ideia... esse heroísmo de Eliezer Bouffier, né? Era francês esse filme, né? É francês, é traduzido do francês. Ele passa por regiões da França, né? Uma cidade abandonada. Ele fala até como se fossem arquiteturas greco-romanas de muito antes, né? Muito antes. E que ficaram lá perdidas. Na verdade, ele não está no deserto, ele está nas ruínas da cidade, né? Um lugar pedregoso, que não tem plantas, que não tem nada. E ele vai fazendo essa plantação diária, né? Como ele arranja água, não sei, porque a água é necessária demais para plantações, né? Principalmente de árvores. Ele planta carvalhos, né? Milhares de carvalhos. Muito legal isso aí, muito legal. E me lembrou também Sebastião Salgado, aquele fotógrafo. Sim. Ele tinha fazenda lá em Minas e ele restaurou a fazenda toda plantando, né? Tem uma foto de antes e depois, negócio todo deserto, assim, todo já comido, né? Corroído. Sim. Ele planta, passou 30 anos plantando árvores e a fazenda ficou toda restaurada. Eu participo de um grupo de ecologia, ecológico. É a Associação Novo Encanto de Desenvolvimento Ecológico. E nós fazemos cursos de agroecologia. Não é disso que estamos falando, Sérgio. Hã? Não é disso que estamos falando. Nós estamos falando da mensagem do filme. Ah, é porque eu ia rodear. Desculpa aí, eu ia rodear. A mensagem do filme que eu vejo é essa. Não, não só a persistência, mas a necessidade que a gente tem de restaurar a vida, não só no sentido de prover o planeta de oxigênio, tornar o meio ambiente mais formoso, não só isso, que é o vital, é essencial, mas é para nos dar esperança, nos facilitar essa atividade de esperançar, de querer viver, né? Porque você em harmonia com o meio ambiente, a vida se torna quase que necessária, né? O ser humano é necessário ao meio ambiente também. Tá certo. Aí, isso no final do filme fica claro, né? Sim. Isso, na minha opinião, eu não estou falando, eu não sou dono da verdade. Eu reconheço.
E o que você achou, Antônio? Diga lá. Dizer, rapaz, olha só, é interessante, né? A gente fala o tempo inteiro sobre o ser humano, sobre o sofrimento, né? E, de repente, a gente vê o cara simplesmente é como se ele se fechasse nele e se abrisse, sabe? A um novo projeto, né? Quando ele perde a família, ele se enclausura nele, mas, ao mesmo tempo, ele busca algo que eu não sei se ele, né, no decorrer do filme, ele ia dizendo, né, se ele durasse para ver o que ia acontecer daquilo que ele estava ali propondo, né, quando colocava as sementes. É algo que a gente começa a imaginar que o ser humano tem uma perspectiva, sabe, de mudança comportamental bastante profunda, né? Porque a gente está aqui, às vezes, falando da pessoa que, pelo sofrimento, termina com a sua própria vida, né? Não. E ele, com o sofrimento, arrancou forças para desenvolver no seu imaginário algo que talvez nem ele imaginasse que ia se tornar aquilo que se tornou. Então, para mim, é um exemplo de como a gente pode, sabe, ultrapassar as situações difíceis, né, os obstáculos, como a gente pode lidar com o sofrimento, entendeu? Com uma nova perspectiva. É essa a ideia que eu consegui absorver do que eu consegui ler ali e entender do que se passou aí no filme. Uhum. E você, Antônio Barbosa? Está sem som, Antônio. Barbosa, você está sem som. Antônio Barbosa, você está sem som. Tem que liberar teu som. Então, vamos fazer o seguinte. Quando você vai liberando teu som, eu vou passar a palavra para a Edinalva. Diga lá, Edinalva. Edinalva, não quer dizer? Quero dizer. É porque você estava colocando em nomes, aí eu fiquei aguardando. É, o vídeo aqui para mim travou umas duas vezes, para mim, que minha internet está ruim. Mas eu consegui perceber, nos momentos, são as transformações dos investimentos, daquilo que quando se quer, quando se pensa, quanto pode ser transformado. Então, eu pelo menos pelo que eu percebi, diante das paisagens, diante do contexto, né, das perdas e ganhos, como se transforma quando a pessoa tem vontade. Então, eu fui percebendo isso, né? As transformações. Você, Vilma? Ah, não, Antônio Barbosa já liberou. A minha vez. Lá. Eu só gostaria de acrescentar uma palavra que a gente usa muito, é a questão da utopia. A não deixar de ter utopia, a esperança do futuro e lutar por ela, como o Paulo próprio, o Paulo Freire fala, esperançar é não ficar quieto, é se indignar, né? Que a esperança tem, como diz, tem duas almas, duas filhotas, uma é indignação e outra de, como é que diz, de luta, de coragem. E eu acho que o filme demonstra isso, a persistência, a resiliência, né? E aí acreditar na possibilidade de que o mundo pode ser melhor do que o de hoje. É mais ou menos isso que eu queria acrescentar. É a primeira vez que estou participando. Uhum. Ok. E você, Vilma? Pois é, me chama a atenção várias coisinhas.
tipo assim, uma pessoa só pode transformar tudo isso, né? Capacidade é essa que um ser humano tem ao longo da vida de transformar um lugar, né? Então, eu penso bastante em resiliência, né? Que a gente, às vezes, esquece. Essa coisa, né? Você recebe uma guascada, uma porrada, e transforma isso, né? Em alguma coisa legal, alguma coisa boa, e que vá reverter para o mundo, né? Não é só para você mesmo. Você se transforma o mundo em que você vive. Acho isso bem interessante. Não sei se vocês se lembram, mas em São Paulo existe um Eliezer também, né? Um homem que é também, não casou, não tem filhos, solteiro, que pegou uma margem do rio Pinheiros, que estava completamente abandonada e largada, cheia de lixo, e transformou numa floresta, a ponto de hoje ser um parque florestal tombado, né? É uma área enorme, que ele sozinho, trabalhando nesse parque, nos fins de semana, só os sábados e domingos, transformou tudo, limpou tudo, plantou, ajeitou, etc, etc, etc. O parque, inclusive, recebeu o nome dele. E é muito isso que o Antônio Barbosa fala, que eu vejo também, juntando com o que o Vilma fala também, que vocês todos falam, mas acho que, para mim, a questão central é aquela história de que um ditado popular que diz que uma andorinha não faz verão. Né? E aí mostra que uma andorinha faz verão, sim. Né? Aí mostra que a gente, quando... querendo ou não, seja lá da forma que for, a nossa passagem por aqui, por esse mundo, não é um incógnito, não é à toa, não é... Ela, querendo ou não, a gente deixa um rastro, uma mensagem, um legado. Né? Seja mesmo aquele que passou a vida olhando, contemplando, seja aquele que passou a vida fazendo, ele fez alguma coisa, é inevitável. Né? E essa pessoa, para mim, mostra exatamente essa capacidade que ele tem de estar num lugar que já tinha sido uma floresta, né? Aquilo ali são os Alpes, norte dos Alpes, no sul da França, né? Na divisa ali com a Itália, em que foi um período de... assim, ficou deserto. Matamento. E esse, depois desse período, ele vai e ele sozinho, essa história é real, ele replanta tudo aquilo e transforma aquela região numa região de novo, né? De floresta, de carvalho, que carvalho é a árvore nativa daquela região, é a árvore apropriada para aquela região. E que é isso, né? É a possibilidade que você tem de você olhar a dificuldade, se relacionar com a realidade para poder transformar. Mas o primeiro passo, me parece que ali, o primeiro passo foi ele reconhecer a realidade, selecionar as sementes efetivamente que poderiam resistir naquele ambiente, poderiam, né, nascer e se fortalecer naquele ambiente, fossem apropriadas para aquilo, para a partir daí de novo se transformar numa floresta. Nós fazemos isso cada vez que falamos, nós fazemos isso cada vez que escutamos. Né? Se nós não selecionarmos as palavras adequadas, o outro não escuta, não entende. Se nós não selecionarmos uma forma adequada de falar, o outro também não vai entender. Nossas palavras também são sementes, onde vai se plantando e vai se possibilitando ou inviabilizando a construção com o outro, com aquilo que nos rodeia. Nós temos que poder reconhecer a realidade,
identificar na realidade aquilo que é possível para nós. Nós temos habilidade e possibilidade para interferir, para poder, a partir daí, ir construindo algo que nos motive, que nos alimente também, né? É o esperançar. É o ato de esperançar. E quando a gente fala de suicídios de crianças e adolescentes, a gente fala exatamente da ausência do esperançar. Da ausência de um lugar de estar. Porque são pessoas que estão chegando ao mundo. Né? Estão chegando, saindo dos seus círculos de relações mais próximos da família e começando a tentar entrar e participar de uma sociedade. E elas se sentem tão impedidas, tão rejeitadas, e se sentem inviabilizadas. E, a partir daí, escolhem percorrer outro caminho. O Paulo, né? Isso. Eu queria só acrescentar nessa informação que está colocando a questão da juventude, do jovem. Ontem a gente estava fazendo um debate e a gente está discutindo. A juventude hoje não quer mais subir degraus, escada, porque o sistema já diz para ele que tudo tem que resolver hoje, tem que ter hoje, né? Se ele precisar de um tênis, ele quer hoje, ele não deixa para amanhã. Então, ele tem, infelizmente, o sistema faz com que ele, não é tanto barra, é que estimula ele não ter esperança. Ele tem que fazer hoje e ele não luta para o amanhã. Melhor, a gente vê muitos jovens nessa situação e explora a vovó, explora a tia e tem que comprar hoje, não pode esperar. Antônio, eu não sei se... Eu discordo profundamente dessa leitura, Antônio. É? Profundamente. Isso é colocar a responsabilidade na vítima para poder inocentar o verdadeiro culpado, que é o sistema. Ele quer profundamente, imediatamente, um tênis, porque é a única coisa que ele tem a querer na vida. Quem quer ir, né? Se ele tivesse muitas outras coisas para querer, ele não precisaria querer somente o tênis. Ele podia querer o tênis, a bola, a pipa, a bolinha de gude, a bicicleta, ou seja lá o que for. A questão não é o que uma criança quer. A questão é o que que existe ao seu redor para ela poder escolher. Diga assim, o sistema não é pesado na cabeça dele, forçando ele no sentido? É isso que eu queria dizer. Não, o sistema, a nossa sociedade, é completamente desatualizada em relação ao mundo que essas pessoas vivem, Antônio. Uhum. Olha só, vamos imaginar, né? Assim, vamos lá. Você sabe extrair raiz quadrada de 535? Hoje eu esqueci tudo. Pois é, um dia você teve que saber. Para que que adianta isso? É. Para nada. Um jovem continua tendo que estudar na escola a mesma coisa que eu e você. Que nós dois sabemos que não tem utilidade alguma. Uhum. Você sabe resolver equação de segundo grau? Integral, derivada? Pois é, continua. Você sabe quem estabeleceu o currículo escolar que a escola brasileira estuda em 2024? Tarcísio. Não. Os gregos. É, foram os gregos.
foram os gregos que escolheram que o homem deveria dominar a natureza, que se chama de ciência, né? E a mulher cuidar do próprio homem, da casa. Então, por isso, nós estudamos matemática, física, química, mas não estudamos sobre alimentação, sobre autocuidado, sobre a Constituição, nossos direitos. Sobre a esperança. Pois é. Aí você vem nesse mundo que, né, onde coloca uma pessoa sentada o dia inteiro escutando alguém falar coisas que ele não tem menor interesse, que ele sabe que não vai ter nenhuma utilidade na vida dele, zero de utilidade. Sentado o dia inteiro para fazer o quê? Uhum. E aí vem a pandemia, e durante a pandemia, essas crianças, esses jovens, ficam 2 anos e meio longe da escola. Sabe quem sentiu saudade da escola? Ninguém. Nem os professores, nem os funcionários, nem os alunos. E quando voltam para a escola, todos eles têm que voltar e se adaptar à mesma escola. Que todos têm utilidade nenhuma. Todos sabem, os professores sabem, os alunos sabem, todos sabem que não existe utilidade alguma naquilo. Zero. Mas continuam ensinando a mesma física, a mesma química, a mesma parte do português. O que, que adianta alguém saber se essa se escreve com 2 S ou com C cedilha? O computador corrige. Enquanto isso, ninguém estuda nada que nos interessa. A previsão é que agora, em 2030... Pois não, viu? É, eu não sei se tem a ver ou não isso que eu vou falar, mas eu vejo aqui onde eu moro, Sorocaba é uma cidade grande, tem 600, 700 mil habitantes, que é perto, e eu moro numa cidadezinha que deve ter 20 mil habitantes, tal, contando com zona rural. E tanto faz aqui como lá, adolescentes saindo da escola analfabetos. Sim. Então, além de tudo, né, de tentarem passar coisas que eles não vão utilizar, o pessoal mais pobre, né, ainda sai analfabeto e sem perspectiva nenhuma, nem assim, eu passo numa faculdade particular e meus pais pagam 6 contos por mês e boa, né? Compro uma vaga, sei lá, outras possibilidades que o dinheiro faz. Esses não sabem ler, não sabem fazer uma conta para fazer o cálculo de areia, cimento e água que vai botar como auxiliar de pedreiro. Ele não consegue preparar uma massa. Né? Então, assim, nada. O meu menino, ele é sobrinho da moça que vem trabalhar aqui. Falei, fala para o Juninho e tal. Ele veio um dia, meio período. Eu dei R$50, ele ficou feliz, porque ele só precisava comprar um negocinho para pôr no ouvido para enfiar no celular. Nada além que custava 50 conto. Não voltou mais. Né? Então, o interesse era esse tênis aí, por exemplo, que o Antônio falou, né? É um interesse pontual de alguma coisa, porque a perspectiva é zero, é nenhuma, é nada. Sim, não se oferece nada para essas pessoas que estão chegando. Muito pelo contrário, o que oferece, e eu estou falando isso, Antônio, não é só Brasil, não, é o mundo inteiro. O que se oferece é algo que não tem utilidade alguma. Assim, em breve, o ser humano vai estar concorrendo com robôs para os postos de trabalho. Desde cozinhar, lavar, passar, professor, para qualquer coisa. Serão robôs. Então, o que nós temos que saber é como alimentar os robôs. A gente não tem que saber o que o robô souber. Nós temos que saber o que o robô não sabe.
para alimentar o robô. Ô Paulo, mas aí está a questão que a gente sente, que, como você está colocando, a questão da não preparação do pensamento, né? Por exemplo, hoje a gente, a minha profissão, por exemplo, é técnico de segurança do trabalho. E a gente sente que as pessoas não pensam, não estão preparadas para pensar a própria existência dele, a própria vida, porque já tem toda uma montagem de alguém que pense por ele, e ele, às vezes, até se... Não sei se é acomodar ou não sei lá. É isso que eu digo, que o sistema é tão montado, tão, por exemplo, quem é que não quer que a gente pense? É o próprio sistema, é o governo, é o sistema, isso é do mundo, né? Porque na medida que a gente pensar e tiver uma esperança, a gente começa a questionar, a gente começa a gritar, a gente começa a ser indignado, né? Por exemplo, reclamar, né? Enfrentar a luta. Enquanto a gente não enfrenta, porque a gente não conhece, quer dizer, o conhecimento é muito pouco, né? Exatamente. Há pouco tempo atrás, eu vi um trabalho muito, muito interessante que mostrava que a gente só consegue ver aquilo que a gente conhece. Né? Então, o que a humanidade consegue ver do universo é o pedaço do universo que nós conhecemos. Ou seja, quando a gente vê uma galáxia e pensa que descobriu uma galáxia, não, a gente não descobriu, a galáxia sempre esteve lá. Porque a gente foi aprender a ver aquela galáxia. Né? Então, é a mesma coisa. Como é que um jovem pode escolher, desejar alguma coisa se ele não conhece? É. Ele passa boa, ele tem toda a informação, e muito mais do que a informação que ele necessita, está disponível na web. Portanto, se ele ficar competindo com a web para passar a informação para ele, não serve para nada. A questão é, como é que eu construo a informação e como eu me utilizo dessa informação? Não é a informação em si que está lá. Aí você vai fazer uma pessoa decorar quais são os afluentes do rio Amazonas à direita e à esquerda. Sai para quê? Estão seco já, né? Não puder mais, porque na internet a gente dá lista em 30 segundos. Claro, né? Antes de vocês chegarem, eu e a Thelma... Eu caí, eu não ouvi nada. Oi? O que foi, Antônio? Mas estão prosseguindo antes de vocês chegarem, eu e a Thelma e Vilma estávamos conversando. E aí, de repente, a gente começou a falar e eu fiz uma pergunta de quantos habitantes tinha na cidade de Mossoró, lá no Rio Grande do Norte. Aí a gente não sabia, em 30 segundos, entrei na internet e apareceu lá, 200, não sei quantos mil. Pronto. É. Para que eu vou precisar desse dado específico? Não serve para nada. Então, a questão não é o que, que o adolescente de hoje quer de imediato, alguma coisa. Não. A gente sempre quer de imediato. Eu, quando era adolescente, quando era criança, eu queria de imediato minha pipa. Mas eu queria pipa, bolinha de gude, eu queria futebol, eu queria bicicleta, eu queria um mundo de coisas. Então, tinha uma hora que eu ia aprender a fazer pipa para poder fazer minhas pipas. Não fosse lá o que fosse. Né? Ou se eu queria uma bicicleta nova, meu pai não tinha dinheiro, dizia para a gente, não, não tem dinheiro. E a gente não fazia nada porque tinha 300 outras opções. Não tem. Não existe mais esse convívio. Os pais trabalham, todos trabalham. Os filhos ficam, depois de uma certa idade, sozinhos em casa. Eu vou contar uma história, que é um fato, né? Um paciente, há algum tempo atrás, esse paciente, com 16 anos de idade, ele entrou no quarto dele, e ele tinha 19, e não tinha saído do quarto, e não saía do quarto para nada, absolutamente nada. Ele tinha se transformado em jogador profissional via web, sustentava a casa com o pai, a irmã e a mãe, e
ficava o dia inteiro trancado dentro do quarto. Os amigos dele eram via quarto, ele escolhia comida via internet, os amigos eram via internet. Ele namorava uma menina, não sei de onde, não sei de que canto, esqueci de onde era, mas era de outro país, longe pra caramba. E veio fazer terapia comigo. E a justificativa dele é que ele, dentro do quarto, ele conhecia muito mais o mundo do que se ele saísse do quarto. Não corria o risco. Oi? Não corria o risco da violência. Não, nem tinha nem isso, não. É que quando ele estava dentro do quarto, ele chegava no lugar que ele queria, de frente do computador dele, que era um computador cheio de sacanagem, cheio de coisa. Ele, com o computador dele, ele viajava para o lugar que ele queria, ele conversava na língua que ele queria, com quem ele queria, no mesmo momento. Ele se sentia muito mais livre do que se fosse sair da frente do computador e entrar em contato com aquele universo que o cercava, que era pequenininho. Ou seja, ele tinha, fazia parte da cultura dele, a relação virtual. Essa pessoa que dá o nome aqui do observatório, Bruce K. Alexander, eu conheço ele há muitos anos, 10 anos, sei lá quantos anos, nunca o vi pessoalmente. Nós somos muito amigos. E nunca apertei a mão dele, nunca dei um abraço dele, nunca o vi pessoalmente. Ele nunca saiu do Canadá e eu nunca saí do Brasil. Eu vou mostrar uma outra coisa para a gente. Dois minutinhos só, peraí. Ué, cadê o negócio? Então, Paulo, mas enquanto você encontra aí, ontem eu estava assistindo um vídeo de um cara aí que fala por que, que os bolsonaristas odeiam Paulo Freire. Pois é. E a chave é justamente porque ele fazia as pessoas pensar. Ele dizia, né, que quando você pensa, você analisa, você critica, você não aceita o que o outro diz assim, por aceitar. Ele tem que ouvir, ele tem que fazer algo. Como é que fala? O filtro, né? Que ele fala, né? Filtro, né? Uhum. E o pessoal deu o Paulo Freire por causa do que o Paulo Freire explica. Que o cara tem que fazer o que ele tem que fazer por conta própria, pelo próprio conhecimento dele. Sim. Então, pessoal, vocês veem essa tela? Sim. Estão vendo? Então... Em 1900, esse daqui, ó, como os casais se conheceram, 1930 a 2024. Em 1937, eles se conheciam principalmente dentro do ambiente familiar, ou na escola, depois amigos, vizinhos, igreja, restaurante, faculdade, trabalho e online. Certo? Vamos ver como é que isso foi progredindo, gente. E o cara me passou isso aí hoje. Então, 1980 começa online. Nós estamos falando de 40 anos atrás. Em 1980, 26% era através de amigos, trabalhos, né? E começa o movimento online.
Viram? Não é só o adolescente que está o tempo todo na internet e que produz tudo na internet. Não é só a criança que está ficcionada no celular e não sai do celular. Hoje até os ônibus é dirigido ao celular. Pois é, olha aí. Voltou para trás e deixou só, está aí, ó, 1980 começa. Eu só quando chegar lá eu quero parar para a gente ver. Está aí. 60% dos casais se conhecem através da internet. Família, 5%. Ó. Então, quando a gente fala de criança, quando a gente fala de adolescente, a gente esquece de olhar para a gente, né? Todo mundo doente. Quando a gente fala disso, a gente esquece que eles nada mais fazem do que seguir o nosso exemplo, as nossas atitudes. Não é isso, Edinalda? Edinalda. Sem dúvida, Paulo. Sem dúvida. Pois é. O que você acha disso, Sérgio? Oi, Paulo. O quê? O quê? O que você acha disso, Sérgio? Sinal dos tempos, né? Sim. Mas é, eu não vejo que nós estamos condenados a... Não, não estou falando disso. Eu estou falando do seguinte, do presente. Este presente. Como você se insere nesse presente, levando em consideração 60% dos casais se constituíram a partir da internet. Tiveram como meio para conhecerem a internet. Eu não... Rapaz, eu sou um sujeito meio marginal nessa história. Eu sou um sujeito meio marginal. A internet, para mim, é muito nessa coisa assim, eu vou ver, vou pesquisar alguma coisa, vejo assim velhos amigos, converso um pouco... Eu nunca conheci alguém, teci relação com alguém através da internet. Nunca usei Tinder ou esses aplicativos de... Sim, mas de... vou repetir para você. Você não usa por quê? Porque eu não gosto, eu tenho um certo preconceito. Eu sou meio bicho do mato também, entendeu? Eu tenho um certo preconceito em relação a isso aí. Até essas reuniões... Mesmo na pandemia e tudo mais, são pouquíssimas reuniões dessas que eu participo, muito poucas. Talvez eu senti assim, porque eu tive uma simpatia por você, por os temas discutidos, mas eu sou meio avesso a tecnologias de informática. Viu? Até estudei um pouco isso, estudei programação, operação, digitação, né, na época para jornalismo e tudo mais, né? Fiz cursos fora, mas... Eu tenho uma aversão a esse modelo de lidar com o outro, lidar com o outro através de um meio de uma máquina, né? Eu não sou meio avesso a isso. Talvez seja preconceito meu, eu assumo. É isso aí. Talvez você, seja preconceito meu mesmo. Você quer falar? Edinalva levantou a mão. Eu vou parar aqui um pouco, viu? Eu vou parar aqui. Um abraço. Um abraço. Depois a gente conversa, Paulo, que a respeito de amanhã. Você vai ver a informação lá. Tá bom. Um abraço. Edinalva? Sim, Paulo. A minha contribuição relacionada a isso é que, felizmente, nós temos as tecnologias. Porém, infelizmente, elas são usadas de uma forma deturpada e que tem causado danos. Mas ela também aproxima.
um encontro como esse que nós estamos realizando de aprendizado, de conhecimento, de desbravamento de muitas situações, como nós estamos vivendo, falando de um tema, conhecendo pessoas de regiões distintas do país, e se for até o caso, até de outros países, para uma forma de aprendizado. A gente percebe que tem a forma das tecnologias atuais, elas também têm sido usadas de uma forma maléfica, que acaba destruindo também, tem ajudado também, contribuído a ajudar, a contribuir para... desculpe, gente, a redundância, que tem danificado a vida de muitos seres, né, diante da forma errônea de ser usada. Mas eu tenho contato com pessoas de vários estados do Brasil, um convívio, pessoas que eu não convivia, não me aproximava, eram familiares que eu não tinha. Hoje eu estou em São Paulo praticamente todos os dias com meus primos. Sem não, eu estou lá porque eu tenho essa convivência, pergunto, eles me falam como é que está o clima, se saiu, se chegou, já cheguei, aqui está o trânsito. E assim também eu falo como é que está na minha região Nordeste, como é que está a nossa cidade, mostro paisagem para eles. Então, assim, não só essa da forma do WhatsApp, dessas tecnologias, mas muitas outras, muitas outras. A forma de utilizar do banco, né? Então, são muitas outras formas. Porém, também, quando a gente se fala da tecnologia bancária, aí já tem a forma maléfica dos hackers, dos roubos e tantos outros. Então, ela nos faz bem, mas se não souber usar, ou se não for pessoas de boas índoles, né, também utiliza da forma errônea, da forma ruim, né? Então é minha contribuição quando a gente fala disso. Então cada dia mais tem pessoas de formas saudáveis, de uma forma de aprendizado, utilizando as novas tecnologias, mas também tem pessoas que têm utilizado de uma forma que destrói também o seu próximo. Então é minha contribuição para isso. Eu mesmo utilizo bastante. Olha só, interessante essa questão que você levanta. Essa questão que você levanta é uma questão que é uma questão estrutural da humanidade, né? Usando um termo que está muito em voga atualmente, essa questão estrutural, que faz parte do ser humano, né? O aspecto bom, o aspecto ruim de tudo que a gente faz e tudo que a gente vive, né? Isso é inevitável. A questão está é quando existe um processo que a gente vê caminhando e que aparentemente sai do controle, e fica a pergunta por que não se exerce algum controle sobre isso. Né? Por exemplo, em país, na Finlândia, por exemplo, né, escolas que frequentadas por pessoas com menos de 12 anos de idade, vou repetir, frequentadas por pessoas com menos de 12 anos, não importa se ela tenha pessoas também com 13, 14, 18, não interessa. Se alguém lá dentro tem menos de 12 anos de idade, são proibidas de ter no seu interior qualquer equipamento de informática, seja celular, computador, sei lá o que for. Pode ter. Tem que ter tudo dentro da estrutura de organização de tudo sem uso de informática. Eles estão na Finlândia, eles acabaram com creches. Não existe mais instituição para receber crianças com menos de um ano de idade. O que existe é o seguinte, tem uma licença de trabalho quando nasce uma criança de um ano, que é uma chamada licença parental. Ou seja, é para os responsáveis daquela criança escolhe. Se um vai ficar 9 meses, o outro 3 meses de licença, eles vão ficar divididos 6 meses por 6 meses, mas não tem mais creche. Os responsáveis pela criança que tem que cuidar da criança. E se você adotar uma criança, a licença parental é de 2 anos, não é de um ano só. Então, o que se percebe, né, é que alguns lugares caminham para retomar, né, especificamente, o convívio humano, convívio grupal, a forma de estar em grupo estimulado.
diferente ainda de Brasil e muitas outras partes do mundo, que insistem nesse processo, que é um processo de disciplinar as pessoas, né? E principalmente disciplinar sua forma de pensar. Pois não, Vilma? Ô, menino, eu não estava pensando em falar nada, não. Mas eu fico pensando no nosso país, né, com a nossa realidade, tantas pessoas estão desempregadas, não, quando consegue, talvez, uma possibilidade de emprego, ela não tem aonde deixar os filhos, né? E não tem nada que a sustente a não ser o seu trabalho do dia a dia. Então, assim, são realidades tão diferentes, né, que eu entendo e concordo plenamente, temos que ficar mais próximos dos... Enfim, tudo isso aí. Mas as realidades são tão diferentes, né, que faz com que você fale, pô, para nós isso se transforma numa utopia, né? Mas, Vilma, se a gente pudesse repensar a forma de distribuir a aplicação dos recursos, né, públicos, teria dinheiro para tudo isso. O Eduardo Suplicy tem todo um estudo, por exemplo, a renda básica cidadã, que ele mostra que, inclusive, aumenta o consumo. Né? Em vez de empobrecer a sociedade, enriquece a sociedade. Mas você vê que não passou de um projeto. Né? Tem um estudo. Estudo, sim, mas não funciona ainda, não vão dar dinheiro. Sim. Não funciona ainda, eu concordo com você, mas repito para você, né? Ele tem todo o estudo pronto. Tem um país que já adota isso, eu esqueci, ele me falou qual é, ele esteve aqui já com a gente, lembra? Falando de renda básica cidadã. Tem um país que já adota e que é um sucesso absoluto. Então, assim, o que nós estamos falando, logicamente, que ainda é utopia, né? Mas é uma utopia perfeitamente realizável, ela não tem nenhuma impossibilidade. O que foi, Antônio? Não conseguimos passar ainda a cobrança dos mais ricos ainda, né? Foi barrado o Congresso agora. Né? Isso. Mas diga lá, Antônio. Pois essa talvez seja o nosso grande dilema, Paulo. Sabe? Esse talvez seja o nosso grande dilema. A gente tem vários exemplos. Por exemplo, Sistema Único de Saúde. Ah, tá? Sim. Pô, velho, se você olhar a essência do projeto, é algo assim surreal. Mas no meio do caminho tem as alavancas que faz com que ele não funcione. Tá certo? Ou pelo menos funcione para alguns. Quando você fala da questão da internet, Paulo, eu acho que é aquele paradoxo, pô. Gente, se eu estou conhecendo alguém pela internet, eu vou me casar pela internet, cara. Sabe? E vou conviver com essa pessoa através da internet. Aí vai dar certo. Para mim, o grande problema é eu conhecer pela internet e depois eu querer conviver com ela. Sabe? Eu achar que esse período de diálogo, de conhecimento internauta, seja o suficiente para a gente conviver debaixo do mesmo teto. Aqui a gente tem essa possibilidade de fazer essas trocas, Paulo, mas eu acho que ela ainda seria muito mais enriquecedora se eu tivesse presencial com todo mundo. Se eu pudesse apertar sua mão, se eu pudesse realmente perceber a sudorese da nossa emoção, entendeu? Que a gente não consegue enxergar aqui. Sabe? E uma coisa que eu acho interessante é quando a gente abre as câmeras. Sabe? E quando a gente fecha as câmeras, algo muda em você quando estão todos com as câmeras abertas e quando todos estão com as câmeras fechadas, sabe? Então, eu acho que esse paradoxo da internet é que termina
trazendo os malefícios, sabe? Então, eu penso dessa maneira. Se eu conheci a pessoa pela internet, se eu tiver que conviver com ela, eu vou conviver. E aí, se deu bem, então vamos conviver na internet. Você vê que hoje as pessoas já estão trazendo isso para a sua realidade, sabe? Eu estive na 17ª Conferência Nacional de Saúde e numa mesa de conversa, não foi numa roda, numa mesa de conversa, né, um cidadão chegou e falou que a modalidade mais proveitosa, né, de uma relação é cada um ter a sua casa. E a gente, se um final de semana eu vou para a sua, no outro você vem para a minha, sabe? Ou seja, as pessoas não conseguem mais, para ser uma relação harmoniosa, conviveram o tempo inteiro de mais do mesmo tempo. Então, você parar para pensar numa relação a partir desse princípio, é como se a gente estivesse retrogindo, né? Pelo menos é a minha maneira de pensar. É isso. Entendi. Edinalva, você quer falar? Sim, eu queria contribuir relacionado ao que nós estávamos falando anteriormente, do sofrimento das crianças que ficam em creches. Cada dia mais cedo, cada período mais cedo, os pais eles têm transferido essa responsabilidade para as creches, tanto públicas quanto privadas, né? Então, os RNs praticamente já têm ficado em creche. É mais cômodo, né? Ou que trabalhe ou que não. E diante dessas situações, os filhos eles estão sendo órfãos dos pais que trabalham. Então, estão sempre trabalhando e as crianças estão sempre sozinhas com a mãe e o pai são as tias das creches. Isso é muito preocupante, muito mesmo, porque é algo que vai sendo arrancado de si. Você está no ventre no ventre materno, ouvindo a voz do pai e da mãe, com uma sequência de meses, depois com alguns períodos do nascimento, e logo depois você, muitas das vezes, quando os pais vão pegar essas crianças na creche, algum deles já está dormindo. No outro dia de manhã, às 7h, às 6h30, já está fazendo o trajeto, dependendo das localizações dos municípios, para ir para as creches, só pega à noite. Então, é uma situação que nós estamos transformando também a nossa sociedade em robôs mecânicos. Eu só quero só produzir e entregar. Então é muito preocupante. Eu trabalho com famílias e eu percebo a relação dos filhos que têm uma convivência com os pais, também uma convivência amigável, saudável, de amor, de fraternidade, de partilha, daquelas crianças que convivem nas creches. Eles chegam sedentos, cansados, chorosos, às vezes nervosos. É uma situação muito difícil. Então, é importante também a gente pensar nessa... Claro que é uma utopia do que Paulo fala, de outros países, da Finlândia e tal. Mas, e a gente aqui ainda tem uma situação de extremamente pobreza no nosso país, onde a concentração de riquezas é em 5 ou 6 pessoas e milhões estão vivendo procurando algo no lixo para se alimentar. Então, é algo assim que... Como que essas pessoas vão ficar com seus filhos dentro de casa? Então, é algo assim, a gente vai conversando e vai surgindo pensamentos e como solucionar tudo isso. É a minha contribuição nesse momento. Eu entendo o que você fala, Edinalva, concordo, e acho que a gente pode deixar isso como um dever de casa. Né? Pelo que eu entendi, não sei se... Eu vou tentar fazer um resumo da sua fala, Edinalva, se você não tiver correto, você, por favor, me corrija. Mas o que você tentou colocar, e o que eu entendi, são pessoas que querem transformar as relações em relações utilitárias, não afetivas. Né? Então, alguns casais têm filhos para dar satisfação à sociedade, não pelo prazer de conviver com seus filhos. Né? O objetivo deles é estruturar economicamente a família
mesmo que para isso se prejudique ou se não se priorize a questão afetiva, emocional dos filhos. Né? E aí eu acho que isso é um belo tema para a gente conversar quarta-feira que vem sobre exatamente isso, para Antônio, sobre essa questão, como é que a gente faz para viver, conviver numa sociedade sem afeto. Diga lá, Antônio, rapidamente, que acabou o nosso tempo. Tá, não, tranquilo, é rápido. É assim, eu entendo, concordo com a Edinaldo, mas, assim, por exemplo, no meu caso, a gente usou como argumento para justificar a ida da minha filha para a creche, tá? Olha bem, o argumento que nós usamos para a gente mesmo foi que ela ia se socializar com mais rapidez. Tá certo? Essa foi a justificativa que nós demos para essa atitude. E nem por isso a gente deixou de amar, nem por isso a gente deixou de dar atenção e nem por isso a gente deixou de cuidar. Tá? Esse é um ponto, né? Eu acho que ele é muito relevante. É a mesma coisa que a gente faz enquanto chefe de família. A gente termina se ausentando sem dividir isso com a família, alegando que essa ausência é para dar melhores condições. Olha como é interessante esses argumentos. Era isso. Continuamos isso quarta-feira que vem. Falou? Pessoal, forte abraço para todos. Mais uma vez, um prazer enorme ter convivido com vocês, trocado com vocês aqui até quarta-feira, quer dizer, até segunda-feira, que nós temos o retorno de Emerson Merri, iniciando uma série de debates sobre a questão do SUS, né? E depois reforma psiquiátrica e tudo isso que envolve esse grande sistema SUS. E depois, quarta-feira, de novo, estamos aqui. Forte abraço para todos, pessoal. Até lá. Obrigado. Boa noite. Tchau. Boa noite. Boa noite.